Fala pessoal, beleza? Fernando aqui em mais um vídeo no canal. E hoje eu quero mostrar para vocês um vídeo de diagnóstico. Quero mostrar para você a forma de você verificar se a sua moto precisa fazer a substituição do tensionador de corrente de comando. Às vezes, o que acontece? A moto apresenta um barulho estranho e a pessoa não sabe o que fazer, acha que é só regulagem de válvula. E nem sempre é só isso. Pode ser uma coisa um pouquinho mais complicada, só que precisa de a vantagem disso, né, é que é um diagnóstico muito simples e eu vou mostrar para vocês como vocês conseguem fazer isso, beleza? Então vamos lá, o que você precisa? Primeiro, de uma chave de fenda pequena, apenas isso. Esse aqui é a peça em questão, esse aqui é o tensionador da corrente de comando, que, como o nome já diz, a função dele é manter a corrente de comando tensionada, né? Então eu vou mostrar para vocês como vocês verificam e como é o barulho da moto com problemas nesse tensionador aqui, beleza? Percebam que aqui tem uma, deixa eu ver se eu consigo aproximar, tem uma capa de borracha, então vocês vão retirar essa capa, é só puxar aqui, ó, não tem mistério nenhum, e vão posicionar aqui, ó, fazer com uma mão aqui é complicado. Vou posicionar a chave de fenda aqui dentro, que vocês vão perceber que tem uma fenda, né? Então vamos lá, agora o passo é ligar a moto, vamos lá. Bom, como vocês podem perceber, quem tiver o ouvido um pouco mais sensível, vai perceber que a minha moto ela já precisa ser feita a regulagem de válvula. Agora perceba o barulho que a moto vai fazer quando eu girar a chave de fenda. Vai girar aqui, fica mais fácil. Percebendo a diferença? Ó, corrente de comando, tec-tec da válvula. Corrente de comando, tec-tec da válvula. Se a sua moto estiver com problema, deixa eu desligar aqui, só um minutinho. Se a sua moto estiver com problema de tensionador de corrente de comando, não adianta você colocar chave de fenda e rodar. Se você rodar, você vê que o barulho vai sumir. Você pressionar, né, tensionar, o barulho vai sumir, mas com o tempo vai voltar. Você ligou a moto, vai voltar tudo de novo. Então é necessário que haja uma substituição nessa peça. No caso da Factor Phaser ou Crosser, essa peça custa cerca de R$82 na Yamaha, beleza? Então esse aqui foi um vídeo rápido, um vídeo de diagnóstico. Então se sua moto estiver fazendo um barulho estranho, é só verificar esse passo, beleza? Bom, vou ficando por aqui. Se você gostou, deixe seu like, deixe seu joinha, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Valeu!